você tem autorização para fazer isso? Tem? Mas isto é assim, isto obedece a uma regra, sabe qual é? Além dessa autorização, você quando se dirige a qualquer estação para fazer aquilo que o senhor está a fazer, o chefe da estação tem que ter conhecimento disso. Você sabia ou não? Mostra a autorização, está bem?